Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, estamos no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre o cartão American Express Platinum Credit, conhecido como genérico do Banco do Brasil Estilo. É sobre esse assunto que iremos falar aqui no canal hoje. Muitos inscritos do canal me perguntam, Leandro, qual a diferença do American Express do Banco do Brasil e o American Express do Bradesco? Esses dois cartões são considerados Platinum, tá? Então, vamos lá para a diferença. Esse cartão é um cartão, vocês observam que ele não tem o símbolo do soldado romano, tá? Ele é um cartão American Express. Observa que o Amex escrito é diferente, tá? É um quadrado escrito Amex, né? É Express. E estilo, bem no início, quando o Amex chegou no Brasil, era esse formato mais ou menos da letra, né? A diferença é que vem escrito estilo, né? Aí vem Orocard, né? E na cor dele aí, prateado com umas listras aí. Esse é o American Express Platinum Credit, porque ele é crédito, né? Ele tem limite pré-estabelecido. Esse cartão é o Platinum Card, tá? É um cartão que foi na época lançado aqui no Brasil sem limite pré-estabelecido. Por mais que ainda o Bradesco continue falando que ele não tem limite pré-estabelecido, ele tem um limite interno, sim, embutido aí, e que geralmente se você ligar na central, eles falam para você o limite que você pode usar, tá? Vocês estão vendo aqui o soldado romano. Na frente não vem escrito aquele quadrado American Express. Ele vem escrito em cima, né, do cartão American Express Platinum, né? Então esse, ele além de ter um design mais bonito, né, também, ele tem o seu diferencial, que é só pelo Bradesco que solicita esse cartão, tá? Vamos ver a anuidade desse cartão do Banco do Brasil para ter ele na linha Platinum Estilo. Tá bom? Do Banco do Brasil Estilo Digital. Você solicitando esse cartão, você vai ter 6 meses de carência para ter esse cartão. Então, 6 meses sem anuidade, tá? Em seguida, o titular vai pagar 12 parcelas de 40. Então, total de R$ 480 para o Platinum do American Express Platinum Credit, tá? O adicional, 12 parcelas de 20. 240 no total, ok? Já este American Express Platinum Card do Bradesco, 1.200 anuidade, tá? Mais que o dobro do cartão Platinum Crédito do Banco do Brasil. Porém, os benefícios nem se comparam. Vamos ver os benefícios do Banco do Brasil estilo digital American Express. Ele possui os benefícios do American Express Platinum Credit, tá? Então, tratado de check-in na Europa, serviços médicos emergenciais, né? Você pode adquirir até 4 adicionais e colocar limites diferenciados para cada adicional, tá? A cada dólar gasto, você vai ganhar 1,6 por dólar gasto. Então, a cada dólar, 1,6 pontos por dólar gasto no American Express Platinum Credit do estilo digital, tá bom? Tem os benefícios do Amex Select, que é os benefícios desse cartão. O que é o American Express Select, né? São descontos exclusivos em estabelecimentos comerciais combinado com o cartão, tá? Tem também o passaporte American Express. Aí tem os benefícios que é privilégio exclusivo em hotéis, restaurantes, aluguel de automóveis, companhia aéreas, através de central de atendimento exclusiva American Express, tá? Tem também escritório e serviços de viagem, tá? Tem seguro, seguros e serviço incluso, né? Extrato anual com exumo transações, seguro acidente de viagem, serviços assistência emergencial, seguro proteção de compra, seguro concierge, né? Anuidade, já falei para vocês. E para solicitar o cartão American Express Estilo, é pela central de atendimento Orocard Platinum, né? E também nas agências do Banco do Brasil, tá? Você pode solicitar também pelo site do Banco do Brasil. Então, você vai lá em todos os cartões
clique, vai abrir para você todos os cartões. Se você for estilo, vai aparecer o American Express Estilo Ourocard Platinum American Express, tá? Para vocês dar uma olhadinha na tela, para vocês verem o American Express Select. Esse é o site que vocês estão vendo, da plataforma American Express Select, tá? Que esse cartão participa também, tá? São desconto e benefícios do cartão. Ali fala que o cartão está disponível mediante convite, mas não é verdade. Dentro do site do Banco Brasil Estilo, qualquer um que for estilo pode solicitar o cartão, desde que tenha limite disponível no seu cartão, exemplo, um Platinum do Ourocard ou um Gold. Tendo limite em qualquer cartão, um Petrobras, um Saraiva, você consegue solicitar esse cartão, ele chega na sua casa com uma caixinha azul, aí, estilo do Banco do Brasil, tá? Leandro, vale a pena ter um cartão American Express Platinum? Como vocês sabem, o Banco do Brasil, os limites são compartilhados. Então, se você tem, exemplo, um cartão, por exemplo, do Banco do Brasil, um Ourocard Gold Extreme, então esse cartão, ele também fará parte desse mesmo limite. Então, se você tiver dois cartões do Banco do Brasil, você irá pagar, provavelmente, duas anuidades. Então, não compensa quando o cartão tem limite compartilhado, tá? Agora, se você tiver apenas um cartão American Express do Banco do Brasil e ele supre as suas necessidades, então basta esse cartão para você pagar apenas essa anuidade que vocês viram aí. 6 meses grátis e depois 12 parcelas de 40, tá? Para o titular. E 12 de R$20 para o adicional. Como também o limite do adicional é compartilhado, você tem que pensar bem se vale a pena você dar um cartão adicional e pagar a anuidade para a pessoa que você está dando o cartão, porque ele vai usar o seu limite, mesmo que você diminua o limite do cartão para essa pessoa, ele vai tirar do seu cartão titular, tá? Benefícios mais, ele tem aí do Platinum do American Express, que é tudo isso que eu falei para vocês. São bons benefícios para quem viaja muito. Para quem vai usar aqui no Brasil, ele não tem serventia, a não ser fazer compras e parcelar aí sem juros. Tá bom? Não tem sala VIP, não tem cartão Priority Pass, não tem cartão Monte Key, tá bom? É somente os benefícios do cartão Platinum Crédito do American Express. O Banco do Brasil vai continuar com esse cartão? Como ele tem um convênio com o American Express do BankPAR americano, o Bradesco não consegue, por enquanto, derrubar esse cartão Platinum, porque o Bradesco é detentor do cartão American Express no Brasil. Portanto, como o Banco do Brasil também tem uma parceria com o Bradesco, com a Caixa Econômica Federal, referente aos cartões Elo, dificilmente eu acho que eles vão quebrar esse acordo aí, uma vez que o Bradesco também ganha dinheiro desse cartão, mesmo que é do Banco do Brasil, por ter ser patenteado pelo Bradesco aqui no Brasil, tá? São jogos aí de interesse entre eles aí, tá? Leandro, você faria um cartão desse? Sim, se você for do estilo, como eu acabei de falar, vale a pena. E também, você conversando com o seu gerente ou na central, você pode talvez reduzir a taxa da anuidade do cartão aí, tá bom? Este foi o vídeo de hoje referente ao cartão American Express Platinum Crédito do Banco do Brasil Estilo. Vamos para os abraços então. Hoje o abraço vai para o pessoal do Paraná, meus amigos paranaenses, ligadinho aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. O pessoal aí do estado de São Paulo, que também está sempre ligado, dando aquela força pra gente aí. O pessoal aí de Manaus também ligadinho aqui na gente. O pessoal da Bahia fortemente ligado no nosso canal, ajudando o canal a crescer aí, tá certo? Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo e com Deus!